Bom, inicialmente, né, a gente cumprimenta as pessoas, né, que é muito importante, porque no, quando eu falo isso, né, a pessoa está perguntando está dizendo exatamente o quê, né? Está dizendo que a arte é um método, uma maneira de se comunicar com as pessoas. Então, se existe uma crise hoje, é a falta de comunicação. Então, por isso que a gente parte um pouco dessa brincadeira de cumprimentar primeiro quem está, né? Até para que a pessoa se entenda um pouco. Outra questão que me parece pertinente e é mais importante do que tudo aqui é justamente, veja bem, tudo que eu falar aqui não será uma representação dos artistas contemporâneos do modo geral, né? Será uma visão muito particular até, em certos momentos. Alguns artistas, né, mais ou menos segue a minha interpretação das coisas, a minha maneira de ver as coisas. Então, como que eu faço essa interpretação? Na verdade, né, existe um outro elemento que eu não represento, né, eu apresento, né, que isso em artes plásticas é bastante fundamental, é porque as pessoas estão habituadas a dizer, tá representando, né? Mas na verdade você apresenta, né? Eu estou apresentando, eu me apresento através das formas, através das esculturas, através das cerâmicas, através da minha poesia, eu me apresento. Então como que o artista contemporâneo percebe essa relação? Eu falarei por mim só, né? Eu diria que eu sigo um pouco a uma ideia, uma frase, na verdade, do Alberto Giacometti, né? Que ele diz que não pode haver nenhum só furo por onde escorra a verdade. Ora, se eu acredito nisso e se faz parte da minha maneira de ver o mundo, né? De estar no mundo, de ver o mundo, tudo para mim é elemento essencial para uma possibilidade de concretização através da arte. Passa a ser a verdade, portanto. Daí vem a questão de como que eu faço isso, como eu transponho isso da ideia ou da palavra, né, para a matéria. Então, às vezes passa pela questão da brincadeira com a palavra, simplesmente. Já que a palavra, ao meu entender, é a coisa em si. Não está representando nada, é a coisa em si, né? Então, a palavra é uma coisa presentificada, que a gente chama. É um conceito bem, nas artes africanas, é bem constante esse conceito, né? Está se presentificando, está se tornando presente. A palavra torna a coisa presente. Eu falo muito vou falar muito da cultura africana, né? Quando, na verdade, até na própria cultura ocidental, principalmente entre os cristãos, eles, a princípio, era o verbo. E o verbo, né, o verbo se tornou as coisas em si. Então, por isso que para o elemento, vamos dizer, os passos para a criação passa de uma ideia, que é totalmente às vezes, abstrata, imaginária, passa pela palavra, que é concretização, para depois buscar qual a melhor matéria, qual a melhor composição, qual o melhor jeito de se fazer a coisa em si. Então, quer dizer, na verdade, em qualquer desses momentos poderia ter parado o processo, né? Contemporaneamente, não há necessidade da matéria extremamente concreta, né, para ser uma obra de arte. Você pode trabalhar só com conceito, você pode trabalhar só com uma imagem virtual, por exemplo. No momento, nós estamos trabalhando com a imagem virtual da coisa. Não estamos trabalhando com a coisa em si, mas com a imagem virtual da coisa, que vai ser reproduzida. Muitas pessoas poderão ver isso que eu estou dizendo também. Era basicamente isso, né? Eu digo, portanto, né, na verdade, existiu e existe uma gama de artistas que realmente são meus paradigmas, são os meus modelos, né? Inicialmente eu não tive muito contato com os artistas, né? Porque eu morava no interior, então
E não só por isso, de repente a informação também não era a mais condigna, a mais necessária no momento, né? Mas depois eu fui tomar consciência de alguns artistas que psicologicamente, eu digo assim, né, psicologicamente me afetaram, sim, né? Até porque eu faço a brincadeira, eu digo que um deles era eu sou uma reencarnação dele, né? Eu diria até, né? Eu faço uma brincadeira, eu não sei se isso é verdade, né? Pode até ser, né? Que é o Gauguin, é o Paul Gauguin, né? Mas o Paul Gauguin com aquela... Algumas coisas me fazem pensar. O Paul Gauguin, por exemplo, uma das últimas obras do Paul Gauguin foi a cerâmica, foi justamente a cerâmica, né? Ele trabalhou muito com a pintura, tremendamente... com sucesso na pintura, né? Mas trabalhou também a questão da cor pura. E isso é uma coisa que me emociona, me toca, né? A coisa da cor sem muito matiz, não matiz, mas sem muitos tons, né? A coisa mais pura, né? E depois com os temas que ele usou, que muitos dos temas que ele usou, foi justamente os temas relacionados com a forma, entre aspas, primitiva de ser, né? Ele usa um pouco esses temas, ele sai um pouco da cultura ocidental e procura adentrar, portanto, a cultura, no caso do Tahiti e outras regiões, né? Ele teve na América, teve no Brasil, né? E então, o Gauguin, e até pelas formas, como ele chega depois, essa coisa do simbólico, né? Das formas simbólicas e tal, né? Me emocionou muito e me tocou muito. Então, quer dizer, enquanto assim, artistas que eu posso lembrar, que me inspiraram, entre aspas, né? Porque eu não acredito em inspiração, né? Eu acredito em transpiração, não inspiração, né? Então, eu digo que Gauguin foi um desses. Mas, né? Eu fui tomar contato com mais artistas a partir do meu professor, a partir do mestre Hospitaletti, né? Meu professor de cerâmica mesmo. Então, através dele que eu fui tomando consciência, fui tomando ideia de, olha, você está fazendo uma peça semelhante a fulano. Aí que eu fui entrar em contato com ele. Na verdade, foi um processo quase que ao contrário. Quer dizer, eu fazia as coisas e não sabia identificar, não sabia as referências. E ele me dizia as referências. Então, é um processo que me parece bastante meritório. Hoje em dia eu posso dizer que tudo bem Picasso, não tem nada contra, né? Eu posso falar em Miró também, Miró, principalmente Miró, porque Miró foi essencialmente um grande ceramista, né? E outros mais, mas eu praticamente esses dois, assim, em termos de quando eu fiz o bacharelado em escultura, fiquei bastante emocionado, bastante tocado por esse inglês, como é que deu? Daqui um pouco lembro, é da época da Bárbara, o Rap Work, né? Mas esse. O Henry Moore, perdão. O Henry Moore. Tá? Aquela ideia da limpeza da forma. Então, a minha escultura, minha cerâmica, parte sempre desses dois princípios, né? Em termos, né? Buscando o lado barroco, vamos dizer assim, o barroquismo, assim, o excesso de elementos e tal, né? Principalmente isso vai rebater na América, principalmente no Brasil, né? Já que o Chile tem uma forma perfeita da arte no Brasil, o Chile brasileira tipicamente é o barroco, né? Não é outra coisa, é o barroco, né? Antes disso, o indígena, obviamente, e depois, então o outro lado é justamente esse lado apolíneo, esse lado clássico, né? Essa limpeza total da forma, esse despojamento da forma, que no caso o Henry Moore teve bastante sucesso. Então, eu naveguei por esses personagens e até hoje eu navego por eles. Né? Na verdade, eu nunca deixei de gostar do Gauguin, nem do Miró, nem do Picasso, e nem do Cézanne, enfim. Alguns me tocaram mais que outros, né? Poderia até dizer assim, alguns me inspiraram, entre aspas, né? Transpiraram, né? Ou transpiro junto com eles, né? Outra questão. Na verdade, eu não só penso cerâmica. Eu
como cerâmica. Eu moro dentro de uma cerâmica. Eu vou ao banheiro, é uma cerâmica. Então, eu não tenho como não estar... A cerâmica não está presente na minha vida. Em todos os momentos da minha vida, ela está presente. Em todos, exatamente em todos, sem exceção. Né? É raríssimo, muito raro que não esteja presente a cerâmica. Então, na verdade, eu não tenho a cerâmica como uma profissão, não só como uma profissão, eu tenho a cerâmica como parte integrante da minha vida. É uma outra relação que eu tenho com a cerâmica. Eu digo que a cerâmica é a única esposa que me é e me foi e sempre fiel. E eu fui fiel a ela, as outras com certeza não foram. Né? Eu faço até essa brincadeira, né? Na verdade, a dedicação é exclusiva mesmo, é integral mesmo. Então, o que é que eu penso sobre ela? Quer dizer, é mais fácil você me perguntar quando é que eu não penso em cerâmica, né? Eu vou te dizer que raras vezes eu não penso em cerâmica. De repente até estou dormindo e estou sonhando com cerâmica, entende? Mas, obviamente, que nem sempre é assim, né? Então, no contexto universitário, eu diria que a cerâmica é extremamente fundamental e necessária para a compreensão de duas coisas básicas, né? Que é a questão da forma em si, né? Atrelado e relacionado com o lado estético da forma, né? E principalmente com a questão da utilidade, utilitário. Como para desmistificar de vez essa questão de que o utilitário tem menos valor que. É tão importante quanto. Então, quer dizer, num contexto universitário, até para desmistificar isso, até para tirar essa relação de artes maiores, artes menores, coisa bem antiga, muito arcaica, inclusive, essas relações, entende? Quer dizer, isso é mais importante que aquilo. Eu digo que a utilidade é tão importante quanto. Existe utilitário apenas alegórico, simbólico, simplesmente. Né? No caso de uma fonte, né? Tá. É uma alegoria, até serve para verter água através dele, mas é uma alegoria, nada mais que uma alegoria. Né? Mas é utilitário, sim, quer dizer, pode até beber água ali, né? Não tem problema. Então, no meio universitário, eu vejo, uma das coisas que eu vejo é justamente isso, né? da relação forma e função. Essa relação forma-função. Depois, como que essa forma e função pode facilitar a compreensão da escultura, por exemplo, que é um outro tema, um outro assunto. Como que a cerâmica pode facilitar, dar elementos para compreensão e execução da pintura, por exemplo, já que a cerâmica implica também o uso da cor, e da cor de forma expressiva, né? Como que a cerâmica pode auxiliar ou pode estimular o uso ecológico até das coisas, né? Quer dizer, eu estou hoje numa campanha, busco fazer uma campanha, né, estou até de fazer copos para o bar, copinhos para o bar, copos de cerâmica, para tirar do plástico. Sabemos de cara que o plástico é ecologicamente incorreto. Né? Já sabemos de cara, isso aí agora como tirar, bom, vamos fazer a nossa parte, então é um estímulo também essa questão, embora, veja bem, embora a matéria, a argila, uma vez queimada, ela sinterizada, que a gente diz, ela deixa de ser uma matéria natural, ela passa a ser uma matéria sintética, mas sem esses graves efeitos que o petróleo faz, por exemplo, né? Que os derivados do petróleo fazem. Então, a cerâmica no meio universitário vai, de alguma forma, elaborando, vai dando elementos para essa consciência ampla das coisas. Né? Forma, função, cor. Né? Tem também a questão táctil, a questão emocional. O quanto a pessoa, o quanto o ser humano, de uma forma geral, se relaciona emocionalmente com argila ou não. Então, aí vem toda uma questão emocional, né, dos desejos, inclusive. Eu digo cerâmica é extremamente sensual. É de uma sensualidade extrema, porque ali não está só a tua visão, né? Está o teu tato. E olha, se existe um
um sentido que é totalmente boicotado é o tato. Não se pode tocar aí, não se pode tocar ali. Cuidado, menino, isso aqui não é possível tocar. E a cerâmica, ela chama, vou dizer entre aspas, ela vai chamar ao tato. Tem que tocar a cerâmica. Com cuidado, claro, para que não quebre. Mas se quebra, que bom, a gente faz outra, a gente pode ganhar dinheiro com isso. Então o lado profissional também é isso, ganhar dinheiro com isso aí, né? Digamos assim. Eu diria que eu não sei bem aonde que eu fui gerado, né? Suspeito que tenha sido na Serra da Buena, no município de Pelotas, né? Porque 9 meses depois eu nasci na Beneficência Portuguesa, na cidade de Pelotas, no Rio Grande do Sul. Né? Eu fui conhecer Pelotas com 22 anos depois, porque até então não conhecia, porque me vi muito tempo em Santana do Livramento, no Rio Grande do Sul também, de onde eram os meus pais. Né? Onde é a minha mãe e meu pai, infelizmente já é falecido. Então, fui um moleque igual a qualquer um, sem grandes... Nunca fui um gênio, nem coisas parecidas, nunca fui um menino prodígio, nem nada. Fui um sujeito comum, né? Com todos os quiproprós da infância, com todos os questionamentos da adolescência, né? Com todas as nhacas da adolescência, que a gente chama assim, né? Na verdade, eu não queria, de forma alguma, ser... Não queria, não tinha ojeriza essa ideia. Não queria ser artista, não era a minha finalidade profissional em ser artista. Né? Eu, por muito tempo, até por uma questão de certos problemas sociais, né, que eu tive na época da repressão, né, bastante graves, bastante sérios, né, eu queria, por muito tempo, eu busquei, então, a questão do direito. Eu queria ser advogado. Né? E até hoje eu gosto da ideia de ser advogado, só que não seria, não. Né? No último momento, praticamente, quando eu fui me inscrever ao vestibular em Santa Maria, na Universidade de Santa Maria, que é onde eu fiz o bacharelado e fiz a licenciatura lá. Então é que eu escolhi lá, como eu já trabalhava com artes plásticas antes, já fazia alguma cerâmica, já tinha sido premiado, inclusive, já tinha sido homenageado, já tinha me destacado. Então acho que talvez isso influenciou bastante a minha decisão, a minha mudança de decisão, vamos dizer assim, de sair das artes do direito, no caso da ideia de trabalhar com direito, de estudar o direito, né, e estudar artes plásticas. Talvez fosse isso que me decidiu, vamos dizer, que foi o, vamos dizer, foi o que se chama o separador das águas, que separou, né, essa coisa, que separou o direito da arte. Na verdade, né, na arte eu vinha trabalhando já com questões sociais, com problemas sociais, até porque eu sempre me questionei bastante, né? Porque eu venho de uma família, vamos dizer, classe média baixa, né? Porque tem classe média média, classe média alta, né? Eu sou de classe média baixa mesmo, né? Onde meu pai foi um grande fazendeiro, teve campo, teve aquela coisa do gaúcho, teve seu campo, né? E depois, através de maus negócios e outros problemas, problemas principalmente em saúde, ele perdeu tudo. Então foi uma questão bastante grave. Daí que ele volta e vai trabalhar como porteiro do clube que ele era sócio. Né? E a minha mãe, por questão de saúde também, ela se aposentou como professora primária. Né? Ela, muito tempo atrás, ela perdeu um olho. Então isso foi diminuindo a visão dela, então... Eu aprendi em casa com ela, aprendi a ler e escrever com ela. Né? Então, na verdade, a minha família foi essa. Fui gerado nessa família, assim, sem... Sou eu e um irmão só. Né? Fui gerado. Logo de início de conversa, quando depois de passar pelo antão primário, né, eu fiz exame de admissão ao ginásio, né? Fiz exame de admissão ao ginásio e comecei a cursar o primeiro ano do ginásio num colégio... Colégio de Irmãos Maristas, né? Em Santana do Livramento, Colégio Santanense. Né? E lá, por razões contrárias à minha vontade, né? Eu fui expulso, né? Fui expulso porque eu
tinha dado uma pedrada num irmão marista lá, que esse irmão marista, por algumas razões, não sei qual razão, por preconceito principalmente, ele era professor de religião e meu pai foi o criador da Umbanda no Rio Grande do Sul, né? Um dos criadores da Umbanda. Então ele começou, não sei se por causa disso, né? Mas ele começou, entre aspas, a malhar a Umbanda, né? Dizendo que era coisa de ignorante, não sei o que é mais. E eu achava que ele estava ali para ensinar a religião, não estava para falar mal das outras religiões. Né? Eu não era de Umbanda, não era de nada, mas simplesmente e me queimei com isso e daí para diante eu comecei a ogirizar o padre, que a gente chamava o padre, que não era padre, o irmão, né? E terminei dando uma pedrada nele, quase matei o cara. E aí eu fui para Uruguaiana, fui para um colégio metodista em Uruguaiana. Então lá que eu começo a tomar consciência que o mundo não é só o catolicismo, não é só a Umbanda, mas é também o lado protestante, eu passo a ser protestante, eu gostei da religião, aquela coisa. Então, o meu mundo foi uma experiência constante de momentos, né? Momentos que eu tive relacionado com a Umbanda, com meu pai era umbandista, minha mãe também, depois com a Igreja Católica até certo ponto, né? Depois eu me encontrei com a Igreja Católica, fui lá para os metodistas maravilhados. Depois que eu fui passado algum tempo, que eu fui morar em Porto Alegre, então que eu fui ser do Batuque do Rio Grande do Sul, então que eu busquei o lado, que hoje eu sou do Candomblé, eu sou sacerdote do Candomblé também, né? Então, quer dizer, eu sou do Candomblé não porque eu não gostasse do metodismo, pelo contrário, alguma pessoa me pergunta o que é. Eu gostaria de ter uma religião. Ah, o metodismo é uma boa religião, tem método para você aprender as coisas, né? Mas isso aí não. Isso aqui eu vou dizer, é uma base muito pequena, né? Na verdade, uma base muito pequena em termos do meu fazer artístico, que talvez seja o que mais importa aqui no momento. Na verdade. Eu, quando faço essa opção em Santa Maria para fazer artes plásticas, né, eu faço essa opção, primeiro que eu absolutamente não queria ser professor, queria ser artista plástico de verdade. Né? Aquela coisa assim, não quero saber o que é mais, eu quero estudar um bacharelado para ser artista, sim. Já que eu vinha numa trajetória, né, trajetória de relativo sucesso, né, tinha sido uma cerâmica minha tinha sido exposta no Museu de Arte do Rio Grande do Sul, tinham comprado uma cerâmica minha como peça do acervo e tal. Então, essa coisa tudo me entusiasmou muito. Então, quando eu entrei na universidade, eu entrei querendo ser bacharel em escultura, né? Porque não havia cerâmica. Né? Eu até tentei ir para o Uruguai, não deu certo, deu um problema sério comigo lá. Tive que vir embora, deu outro problema na universidade lá, que fecharam a universidade. Houve uma série de problemas políticos aí, bastante sérios. Então, em Santa Maria, é ao mesmo tempo que eu busco ser um escultor, né, eu me lembro, bom, mas eu vou viver de quê exatamente? Né? Que essa é a grande pergunta que a gente tem hoje. Né? Eu vou fazer bacharelado e vivo exatamente do quê? Então, eu comecei a fazer primeiro a licenciatura. Eu digo, no mínimo eu vou ser um professor, medíocre, mas professor. Não tem o menor problema, vou ser professor. A hora que eu puder, continuo fazendo bacharelado. E foi o que eu fiz. Então, a minha trajetória começa no Uruguai, primeiro, como cerâmica, começa com os Pitaletti lá. Depois eu vou ter outros professores em Santa Maria, principalmente o PCA, que até hoje está lá para o Montevidéu e depois para Santa Maria. Né? E o mestre Carricone, professor de desenho, uma pessoa maravilhosa, pessoa falecida já, infelizmente. O mestre Quaglia. Então, são pessoas assim que não me saem da memória, que me ajudaram nessa empreitada. Né? Então, de lá para cá, eu continuo fazendo as duas coisas, sendo professor e sendo artista. E sempre com o viés, às vezes, da religiosidade, né? Da religião. Principalmente da religião afro-brasileira, do candomblé e outros babados mais. É basicamente isso. Isso assim, tentando uma síntese, é meio difícil falar uma síntese, né? Porque já tenho 59 anos, então já dá para entender que a história é longa, né? Certo? Na verdade, o que eu faço em cerâmica, né? Hoje, eu chamo de bricolagem. Um conceito de bricolagem. Ou seja, na verdade eu sei fazer cerâmica, eu sei fazer, né? Sei a técnica toda,
mas eu agrego a outros materiais. Ou, às vezes, eu pego a peça que já não tem mais utilidade nenhuma, ou seja, está completamente quebrada, e aí eu reformulo ela junto com outras peças e formo um conjunto esteticamente interessante. Então, na verdade, eu não trabalho só modelando, esculpindo, etc. Eu faço uma composição usando essa técnica, né, que não é uma técnica, é um procedimento, né, é uma técnica da bricolagem, né, um procedimento da bricolagem. Então, na verdade, eu trabalho bastante com a ideia da cerâmica em si e da escultura ao mesmo tempo. Então, vou dizer assim, tem certas pessoas que me chamam de escultor. Eu até dou risada, eu não me acho tão escultor assim, né? Mas eu não posso deixar de reconhecer que as pessoas veem em mim também um produto escultórico, já que a escultura não se define por uma matéria, mas se define por uma forma estética interessante, né? É isso, então. Se é isso, eu com certeza, tridimensional interessante, com certeza eu sou escultor também, né? E trabalhei com escultura, já fiz pedra, já fiz madeira, fiz metal, fiz algumas outras, experimentei algumas outras técnicas, vamos dizer assim, algumas outras modalidades. Né? No desenho, eu digo que eu sou bastante medíocre, né? Que poucos artistas têm a coragem de dizer isso, que o cara é medíocre no desenho. Eu sou medíocre. Eu sei me virar com desenho. Meu desenho expressivo, a ponto de ir para a produção? Não. Meu desenho me é útil em determinado momento, né? Claro que eu não cometo erros crassos, erros básicos, né, no desenho. Eu sei que é composição, sei que é um desenho bem feito, sei o que não é. Não faço desenho e, por pintura, talvez, como a cor vem junto com a cerâmica, a pintura me parece que eu não vejo essa necessidade de botar num plano e trabalhar lá. Eu sei que é importante, eu gosto de pintura, mas eu não pintaria, não. Já fiz uma pintura só na vida, para não dizer que nunca pintei, fiz uma tela desse tamanho, assim, né? Tamanho da caixa de fósforo, em homenagem ao Gauguin, já que o Gauguin era um pintor. Então eu fiz essa homenagemzinha e até expus essa pintura. Essa foi a pintura, né, que eu fiz na minha vida. Minha grande pintura, né, desse tamanho, né? A caixinha de fósforo. Com tela comprada, tela bonitinha, esticadinha, tela mesmo, né? A óleo, tudo bonitinho, tá? Para saber que eu, não, olha, uma vez eu pintei na vida, está aqui, a pintura está feita. Em gravura, eu experimentei gravura, gostei bastante da gravura. Não trabalho, já experimentei. Sei o que é uma serigrafia, sei o que é uma litogravura, não sei só, teoricamente, experimentei tudo isso, sei o que é um achilo, né? Em tapeçaria, que isso é outra modalidade, na verdade, é a modalidade que uma das modalidades que eu mais amo, né, ao ver, que eu mais detesto no fazer. Né? Eu não me entendo com roupa, com tecido, com coisa parecida assim, entende? Tanto é que eu sempre ando amassado, né? Se ninguém passa minha roupa, eu não vou pintar. Eu sei passar, passo mal, que é um horror, mas sei passar. Eu vou lá e passo. Não gosto, não tenho pavor de tecido, tenho pavor de roupas, assim. Aliás, nesse ponto, a minha origem indígena me ajuda bastante. Eu, por mim, andaria nu. Que, aliás, no meu último catálogo está a imagem, eu estou nu numa parte aí. No meu último catálogo está essa fotografia aí, né? Então, eu não gosto. Teatro. Até participei de uma coisa, ajudei assim, a fazer cenário e tal, tal. Mas não trabalho, não entendo muito de teatro. Música, bom, eu tenho bom ouvido só. Cantei coral, sou coralista, né? Cantei, hoje já não canto mais, porque fui afetado por um derrame, então me atrapalhou a fala, digamos assim, né? Gosto muito, assim, de ouvido. Já meu filho já buscou a música como profissão mesmo, tá querendo ser músico de verdade, tá estudando partitura. Eu digo que eu não me entendo com as pretinhas, né? Embora não seja absolutamente nada racista, a minha noiva, a minha última noiva, era afrodescendente, né? Afrodescendente, não morreu ela, graças a Deus, né? Então, eu vou dizer do que eu experimentei, né? O que é que eu me entendi, o que é que eu diria. O que é que hoje eu estou buscando, paralelo com a cerâmica, né? Mas sem essa questão do profissionalismo extremo, né? É a poesia mesmo, a poesia em si, né? Então, eu primeiro fiz aquelas poesias que todo mundo faz, assim,
as famosas poesias chamadas Dor de Corno, né, e outras parecidas, né? E depois faz aquela poesia assim, extremamente apaixonada, que é mais ou menos parecido com a Dor de Corno, né? Toca extremamente apaixonado. E depois então começa a partir para poesias um pouco mais filosóficas e tal e tal. E me incita muito, me emociona muito, me diz bastante, eu brinco bastante com o lado erótico, com a poesia chamada erótica. Eu tenho uma pasta só de poesia erótica. Bom, como quem diz assim, a gente chama erótico para não chamar de sacanagem, na verdade, né? É por isso que a gente chama erótico. Mas tá. Afinal, o Drummond também fazia poesia erótica, até o Olavo Bilac fez poesia erótica, por que eu não? Eu que não sou nem o Bilac, nem o Drummond, né? Então, mas a poesia me emociona muito, porque eu tenho tanto essa poesia que eu chamo a erótica, como tem a poesia, outros tipos de poesia, né? Devaneios, Popos, Carmen, etc, etc. Então, são essas as... meu mundo, né? Meu mundo que povoou meu mundo, do meu imaginário, meu fazer artístico. Eu vou dizer o seguinte, na verdade, ninguém sobrevive das artes. Ninguém, absolutamente ninguém. Porque da arte não se pode sobreviver. Você vive com ela ou não vive com ela. É uma outra questão. É vista por outro ângulo esse negócio. Não se pode ter as artes como elemento de sobrevivência. Ter a arte como elemento de vivência. Essa sua vivência, se ela for intensa, completamente intensa, e se entender que não pode haver um só furo por onde escorra a verdade, então você vai conseguir viver bem até das artes. Então você não pode estar desatento a nada. Tudo é elemento, tudo é possibilidade. Então, com esse espírito você consegue viver com arte, sim. Agora, aí tem aquela história, o que é esse sobreviver para um, o que é esse viver para um, o que é viver para outro? Então você tem que estabelecer, o que é que eu quero? Se eu quero isso, se eu quero levar uma vida simples, não necessariamente eu tenho que me expor, ou eu tenho que correr atrás da máquina para fazer exposições e vender e acontecer. Eu não tenho que conseguir ficar refém, por exemplo, de um marchand ou coisa parecida para sobreviver. Eu tenho que saber, existe isso, bom, eu quero furar, eu quero quebrar com esse esquema, quero. Eu quero quebrar com o esquema da mídia. Bom, qual mídia que me satisfaz, qual não me satisfaz? Mas eu não posso viver dependente disso ou daquilo. Eu, de alguma forma, tenho que trabalhar, eu tenho que depender do meu trabalho, do que eu faço. E outra coisa, muito importante, né? Em arte, não existe concorrência. Parece bobagem, né? Num mundo hoje tão competitivo, né? Tão acirradamente competitivo, eu digo, não existe concorrência. Por quê? Quem gosta do meu trabalho, compra o meu trabalho. Não compra porque não gostou do outro, apenas porque gosta do meu trabalho. E não vai poder, não tem comparação o trabalho de um artista com o trabalho do outro artista. É aquela velha história, você gosta de um Beethoven ou gosta de um Schubert? Sei lá, cara, são posições diferentes, são desejos diferentes, são identificações diferentes. Os dois são bons, os dois são magníficos, né? Então não existe essa concorrência, né? É tola essa imaginar que existe uma concorrência. Ou então, é muito das chamadas mídias, né? Colocar assim, fulano disse que Beltrano não vale nada, não sei o que mais. Então, isso me parece uma perca de tempo assim, infindável. Então, é possível viver, é possível, desde que você não se intitule o maior. Desde que você saiba que em certo momento você tem que fazer coisas que tenham mais venda. Tem que ser coisas mais artesanais, que as pessoas consigam adquirir. Ou você faz isso e faz outras coisas também, para uma determinada classe, para um determinado padrão aquisitivo. Então é isso que você faz. E no mínimo que você faz, sendo professor de arte. É o que eu faço. No mínimo que eu faço é ser professor de arte. Bom, nós estávamos conversando antes, né? Você falou no Mestre Vitalino, né? E eu falei também no Brennan, né? Na verdade, nenhum dos dois chegou a me inspirar, na verdade.
Né? Eu admiro muito o trabalho, admirava muito o trabalho do Vitalino, né? E admiro até hoje o trabalho do Brenan. Apesar de que o aspecto temático e tal, né? Não me diz muita coisa, ou seja, não existe uma relação direta com o Brenan, de forma alguma. Eu gosto muito do trabalho dele, gosto da proposta dele, da engenhosidade dele, muito boa, né? Eu admiro mesmo, não por ele ser o grande Brenan, mas porque de fato eu gosto do trabalho dele. Eu gosto do trabalho, não quer dizer que eu sigo os caminhos dele, entendeu? Eu sigo os passos dele. Até porque a temática dele não é a minha temática. Ele trabalha com o trágico, eu não trabalho com o trágico, né? A coisa da tragédia. Eu reconheço, mas não é. Embora eu trabalhe basicamente com dois grandes motivos, né? Que eu só trabalho mesmo, por paixão ou por ódio. Se eu estou odiando alguma coisa, né? Por decepção total, eu com certeza faço belíssima cerâmica. Se eu estou amando, eu faço boa cerâmica. Nesse momento, eu não estou fazendo uma coisa nem outra. Eu não estou amando nem estou odiando. Nesse exato momento. Então, eu trabalho por. Meu trabalho é assim: eu passo meses sem fazer coisa nenhuma. Fico pensando, só lendo, escrevendo uma poesia que outra. E depois eu começo a trabalhar alucinadamente e não paro. Aí não paro mesmo. Quando eu não terminar todo aquele projeto, toda aquela ideia, eu não paro. Pode levar 1 ano, 2 anos, aí eu trabalho direto. Né? É um frenesi mesmo, um tipo de frenesi. Então, tem artistas que são mais metódicos, assim, não, trabalha tantas horas por dia, não sei o que, tem outros não. Então, a inspiração me vem nesses dois grandes momentos, né? Momento assim do questionamento que se chamaria dos reveses da vida, né? Dos ódios da vida, da depressão e tal, e o momento da que eu estou inteiramente apaixonado, né? Ou por uma ideia, ou por uma pessoa até. É muito comum isso, né? Já fui mais, eu sou bastante volúvel, assim. Né? Então, isso. Eu acho que o artista, uma das coisas que ele coloca no seu trabalho é a si próprio. A si próprio como ele é, exatamente como ele é. Então, eu digo que não acredito em inspiração, né? A inspiração, como se imagina assim, uma divindade, uma força superior que faz o cara trabalhar alucinadamente, produzir a coisa. Dessa forma, exatamente dessa forma, eu não acredito. Eu acredito sim na possibilidade que você esteja ligado às coisas, você esteja antenado às coisas, você esteja perceptivo. Então é necessário você perceber as coisas e se permitir a sentir as coisas. Então, perceber e sentir. Então, essas são palavras-chave, né? Se você percebe e sente as coisas, você vai conseguir produzir alguma coisa condigna, que você vai chamar até de inspiração. Para isso, eu lembro um pouco, eu vou me permitir a contar uma pequena parcela, uma pequena parte de um poema do Sun Tzu, né? Poeta taoísta, né? Em síntese, ele vai dizer o seguinte, que é o caso do entalhador de madeira, né? O poema dele, entalhador de madeira. O entalhador de madeira vivia no lugar, na antiga China, aquela coisa bem chinesa, bem né, taoísta, né? E recebeu por encomenda uma escultura, uma armação para os sinos, para o sino real, né? Para o príncipe. Então, o entalhador, o que é que ele fez? Ele tem uma sucessão, uma série de jejuns que ele pratica. Ele vai praticando até ele esquecer dele mesmo. Esse abandono a tudo. Ele vai concentrar única e exclusivamente na ideia da armação do sino, né? E daí, então, é que ele, depois que ele concentrou essa ideia e tudo, passou vários dias nessa questão, não comer, não isso, não isso, só concentrado nisso. Então, daí é que ele vai na floresta para ver a árvore que ele quer, a árvore que tem a ver. Então, ele olhou a árvore e identificou a armação dos sinos. Aí,
ele só pegou a árvore e talhou. E disse, bom, essa árvore, essa é a minha inspiração, dizer. A minha inspiração foi esse processo, na verdade, né? E que você chamou isso de obra dos deuses, dos espíritos. Na verdade, inspiração é isso. O meu processo, de repente, é um pouco mais demorado. Eu passo meses, às vezes, só jejuando. Né? Esse jejum de ideias, jejum de não sei o quê, vou abstraindo, abstraindo até chegar. Bom, é isso que eu quero, então eu vou. Eu agora estou numa fase que eu vou, estou preliminar a continuidade de um projeto, o projeto 2001. Por isso o projeto ainda está rolando, ainda está na minha cabeça, porque eu não terminei o projeto. Eu devo terminar, então. Eu devo continuar pensando nas palavras de Lacan, né, de Jacques Lacan, que ele coloca muito bem que você não me faz falta, diz Lacan. Você é a falta que me faz. Então, eu sou porque as pessoas também me fazem. Eu acho que isso é importante. É essa a função do artista, né? Saber que ele não está sozinho no mundo, ele não é um. Ele é o cara que está na linha do horizonte, mas ele está no mesmo plano que todo mundo. Ele sente as mesmas coisas, ele passa pelas mesmas necessidades, não é um deus nem um semideus. Ele só está na linha do horizonte, pode ver um pouquinho além. Ele se permite a ver um pouquinho além e denunciar o que está vendo um pouquinho além. Seja as coisas magníficas, seja as coisas terríveis, né? A arte trabalha com amor e com a dor ao mesmo tempo. Na verdade, eu diria que eu inicio com a questão do pensamento voltado ao cotidiano, as peças utilitárias, simplesmente. Ele é buscando fazer um cinzeiro, um pratinho, né, um caneco de chope, aquelas coisas que todo mundo busca fazer. Assim, ah, vou fazer um pratinho, né, vou fazer um cinzeirinho, né, que eu fumava na época, eu fazia cinzeirinho. Eu até vendi, ganhei muito dinheiro com o negócio de fazer cinzeiro. É, colarzinho para madame, né, fazia aqueles colarzinhos bonitinhos. Tá. Então, fiz muitas dessas coisas também, né, sem pretensão nenhuma de ser artista com isso, entende? Sabia a enquadrar a coisa. Depois eu comecei a ver que era possível com essa relação com a técnica, era possível dizer um pouco mais, ou dizer alguma coisa. Então eu comecei a falar de questões sociais. Né? Eu comecei, por exemplo, uma das peças que de repente a gente pode ver na minha casa, que é o palco, né? A questão da crítica social, que eu faço em relação das pessoas, né? Que as pessoas, a impressão que me dá sempre que as pessoas estão representando, que estão num palco, que na verdade estão, é o palco da vida. Estão se apresentando, não são exatamente elas. Então essa é uma crítica que eu faço. Então o palco é nesse sentido. Não tem aquela coisa de copiar o certinho do palco, como é um palco. Mas um palco italiano, mas todo deformado, né? Essa coisa, na verdade, que um pouco o Eduardo Mancho vai dizer muito a respeito disso. Quer dizer, toda a peça, né, todo o quadro vai gritar, no grito dele, né, o famoso grito dele. Então, é isso que eu busco também. E busquei outras coisas relacionadas com as formas sociais negativas que eu via, né, e que eu colocava. Então, as minhas peças começou com esse mote, com esse tema, vamos dizer assim, esse grande tema chamado a questão social, correto? No segundo momento, é quando eu começo a experimentar, melhor dito, com mais afinco, né, a questão do amor, do afeto, do desejo. Então eu começo a me referir às mulheres, né, às minhas paixões, né? Então eu coloco essas mulheres aí, né, coloco esse pedaço, essa imagem de mulher, né, e não com a cópia, né, mas sim aquilo que tinha a ver na cerâmica. Depois eu começo a pensar também na questão da técnica, ou seja, da metalinguagem da cerâmica, ou seja, a cerâmica falando da cerâmica, né, a cerâmica falando do processo, dos seus processos. Então eu começo a buscar argila, diversos tipos de argila, diversos tipos de forma, que é possível ligar uma técnica com outra, uma técnica de acordelado com a técnica de turno, por exemplo, juntar duas coisas. Como é que montar com isso aí, na verdade? Então esse é um outro momento.
Depois vai passar para um momento assim, vai passar um momento que eu mudo para Florianópolis, né? Eu vou mudar lá em 79, por aí eu mudo. 78 eu já estava mais ou menos de molho para cá. E eu vou, bom, eu tenho que vir para cá, já tinha peça em museu, já tinha feito exposições com sucesso. Eu digo, eu vou morar em Florianópolis, eu tenho que deixar de ser gaúcho. Né? Eu nunca fui gaúcho, na verdade, eu sempre fui rio-grandense, né? Gaúcho nunca fui. Né? Eu sempre digo, faço essa brincadeira, não sou gaúcho porque não sei tirar leite de vaca. Né? A vaca olha para mim, deu aquela coisa, né? Fica muito braba comigo, digo, já vi que não dá certo o negócio. Então, para ser gaúcho, a gente tem que saber tirar leite de vaca. Eu sei andar a cavalo, tomo de vez em quando chimarrão, quando alguém faz, eu tomo. Né? Mas não sou esse gaúcho, assim, fanático, não. Né? Então, eu vim para cá com essa coisa. Bom, eu vou morar para sempre, amém, no lugar que eu tenho que me tornar catarinense. De alguma forma, sem forçar a barra, eu tenho que me tornar catarinense. Agora, não vale a pena, ou não seria interessante, eu fazer uma cerâmica que eu fazia no Rio Grande do Sul. Eu tenho que fazer uma cerâmica própria daqui, que alguma coisa daqui me inspire. Então, eu passei um ano nesse processo. A pesquisa interna, no interior, de um ano. Até que, de alguma forma, eu descobri lá. Descobri no sentido que ela estava lá, né? Eu que não tinha visto, né? As pedras de Itaguaçu. Lá da Praia de Itaguaçu. Eu olhei aqui, meu Deus, está ali a cerâmica perfeita, está ali na minha frente. Então, a primeira cerâmica catarinense que eu faço, mesmo catarinense, é Itaguaçu, que eu chamo Itaguaçu. Né? Quer dizer, a minha inspiração, portanto... Aí vem a questão do petroglifo e tal, essa coisa, então bom, a pedra mais... veio o grafismo, essa coisa toda, né? Aí vai partir... Eu acho que está no livro aí que está com vocês, aí está... Itaguaçu, né? Aí depois vai partir, por exemplo, já no outro momento, já vai partir para a ideia de que cerâmica não é uma atividade só privada, é uma atividade social. Então é aí que eu vou criar, junto com outras pessoas, vamos criar o Grupo Inhaú. Aí vem as temáticas do Grupo Inhaú, né? Que aí estão todos também, são colocados, o primeiro causa de criação, né? O momento da criação, o segundo acho que foi... alienação, já, ainda dentro da questão social, principalmente em relação ao patrimônio histórico-cultural, né? Tem uma performance que eu faço, trabalhei com performance também, uma performance que eu fiz que se chama Menina Bem, né? E outras coisas mais, né? O gaúcho e a geisha, né? O gaúcho e a geisha, né? Um jogo assim, o gaúcho gay e a geisha, né? O gaúcho gay e a geisha, né? Essa coisa bem, né? Bem extremada, né? Que eu faço uma performance, eu e a minha antiga esposa, a Niva, né? Eu faço essa performance junto com a exposição de cerâmica. Então, e daí com o Grupo Inhaú nós fizemos exposição no Japão, fizemos exposição em vários lugares, entende? Com sucesso sempre. E 80% ou mais dos ceramistas foram pertencer a esse grupo. Daqui de Florianópolis pertencer ao Grupo Inhaú. O primeiro grupo de cerâmica contemporânea, né? Que durou mais tempo de toda a história da arte, que durou mais tempo foram nós, como grupo, 11 anos durou o grupo. Acabou porque resolvemos acabar, não por nada, não por... Nós damos muito bem até hoje, podemos até propor alguma exposição junto, não tem problema nenhum. Né? E daí eu vou partir depois para essa coisa da... Bom, depois disso eu vou fazer uma exposição junto com outro oleiro daqui, o Andrade, né? O Cláudio Andrade, que o Cláudio Andrade trabalha com ele é santeiro, na verdade, ele trabalha com os santos, né? O santo da catolicismo popular, né? E ele trabalha com essa temática. E eu propus, então, uma dobradinha com ele, ou seja, uma exposição dupla, né? Ele, as peças dele e as peças... Então que eu vou fazer um mergulho fundo na minha religião. Ele vai trabalhar com a religião católica e eu trabalho com o candomblé. Então essa jogada, né? Essas imagens, né? Lá e cá, né? Esse jogo que eu julguei importante, né? Depois eu vou trabalhar, ainda dentro desse esquema, eu vou trabalhar junto com o grupo Encruzilhada, né? Vou fazer uma proposta no Museu de Arte, né? Que se chama Encruzilhada, realmente, né? É onde eu coloco foi uma das exposições mais sofridas que eu tive, né? Mais sofrida, assim, interiormente também.
Não, materialmente não foi fácil fazer, mas interiormente foi muito. Porque eu trabalhei com a noção de ancestralidade. E isso no candomblé é muito sério, muito. Então, onde cada peça era um ancestral, né? Aí na verdade, é a primeira vez que eu trabalho assim com a temática da morte, é muito, muito em cima, né? Então, religião e morte, né? Depois eu vou ser curador da a poética da morte, essas coisas mais, né? E agora, né? Agora que eu digo 2003, né? Nós estamos já 4 anos distante disso, né? Tem esse projeto em Iaú, esse projeto, perdão, o projeto 2001, né? Que eu estou na. É aquela ideia de pegar imagens das pessoas que eu conheço, né? Que me relaciono, e tentar rapidamente fazer uma cerâmica com a imagem que passou aquela pessoa para mim. Tá? Então, expor, na verdade, é condizente com o que o Lacan diz, né? Que você não me faz falta, você é a falta que me faz. Então, é isso que me povoa, vamos dizer assim, me inspira agora, talvez, é isso, né? A questão. De, tá? É isso, é exatamente isso. Eu recebi um convite muito especial do Canabarro para expor junto com ele nesse espaço que está inaugurando hoje, na loja Guga Kirten. E é uma honra para mim, que fui aluna do Canabarro durante muito tempo na UDESC, ter recebido esse convite. Para essa exposição, então, eu trabalhei com sinos, um trabalho novo que eu nunca tinha realizado. E esse trabalho se chama Entorno. Em torno porque quer falar da cidade, quer falar da cultura de Florianópolis, dos oleiros principalmente. O trabalho em torno com os sinos vai remeter tanto aos oleiros, como eles, agregados a um móvel, que é a bicicleta, né? Ele vai remeter ao andar na cidade, ao olhar nômade, né? Que o visitante, quando chega, ou nós que somos daqui, temos perante Florianópolis. Então resgata algo antigo da tradição e renova essa linguagem para uma escultura contemporânea. É um prazer estar aqui expondo nesse espaço e principalmente porque é a convite de uma pessoa que eu muito admiro, que é o Canabarro. Essa exposição, ela foi uma ideia da senhora Alice Krüger, né, e me convidar para inaugurar ou para formar aqui também, junto ao Lojas Krieger, um espaço cultural. Então eu entrei em contato com a Isabela Cielski, né, uma velha companheira do Grupo Inhaú, Grupo de Cerâmica Contemporânea, para fazer uma exposição dobradinha, que a gente chama, ou seja, dois artistas expondo junto. E no decorrer do processo foi uma série de sincronias que aconteceram, tanto em questões do espaço, da temática,
da relação do moderno e do contemporâneo, todas essas coisas fizeram parte do processo em si. Na verdade, eu não trago nada de novo, o de novo é a distribuição das peças num espaço aparentemente não cultural, inicialmente não cultural, sim um espaço comercial. Então, para de fato fazer com que a arte e a vida sejam uma coisa só, como é a ideia dos antigos chineses.